de Pernambuco até a Argentina de bicicleta sozinho. O caminhoneiro me ajudou, conseguimos o lanche, uma coxinha e uma enroladinha. Agora eu vou procurar um lugar para dormir, espero que eu não fique com dor de barriga. Porque esses lanches de imposto de gasolina sabe como é, né? Demora um ano. E até laranja. Agora eu vou procurar um lugar para acampar, acho que de trás aqui mesmo. Um lugar para a gente colocar a nossa barraca. Olha só. Olha a cara do suspeito. Tenho esse filhote aqui também. Coitado, esses postos de gasolina tem muitos animais de rua que o pessoal joga. A maioria desses animais acabam sendo abandonados. Eu tava morrendo de fome, tenta conseguir comida. Olha a mãe dele, eu acho que é a mãe. É. Vamos arrumar um lugar pra gente acampar. São aqui de trás desse restaurante. Também tem a opção de dormir aqui do lado, só que com certeza tem cobra pra gente dormir no chão. Que tá fedendo. Meu Deus do céu, isso é uma fralda.